nasce para criar algo com a devida dimensão institucional, capaz de estabelecer relações internacionais fortes, de promover a união da comunidade científica e de fomentar a partilha e a disseminação do conhecimento científico. É fundamental criar uma nova vaga de soluções na medicina, no conceito multidisciplinar, que possa dar respostas às necessidades atuais e, num futuro tão próximo quanto possível, beneficiar toda a comunidade. No fundo, unir o conhecimento científico e devolvê-lo à comunidade. É também através do Instituto que desenvolvemos o nosso projeto de responsabilidade social, incluindo e beneficiando os mais desfavorecidos. A doutora Vilma Simões, porque é a pessoa que dedicou toda a sua vida a aprofundar o conhecimento na área da ortopedia funcional dos maxilares. E é com o seu espírito de sacrifício, de humildade e de bondade que oferece à comunidade científica todo o seu conhecimento. O Instituto pretende perpetuar o seu espírito e pedir-lhe que continue a ser a nossa estrela guia. Com a criação da escola, temos a possibilidade de facultar o acesso a uma área de conhecimento inovadora e trazer até nós todos os que têm uma larga experiência clínica e científica. A escola é apoiada por uma série de equipamentos tecnológicos de última geração que nos permite um contacto permanente e direto com os professores e com os colegas. Acreditamos no princípio fundamental da ciência, que é a partilha do conhecimento científico para bem da humanidade. A clínica é soberana, pois é pelos nossos pacientes que nós nos reunimos em congressos, em escolas, em universidades e em centros de investigação. São eles o nosso princípio e o nosso fim. Pretendemos dar acesso à população a tratamentos diferenciados nesta área do conhecimento para melhorar a sua qualidade de vida e a sua saúde. Os nossos protocolos são multidisciplinares para o exercício de uma terapêutica integral e eficaz. A investigação médica é o motor do desenvolvimento do conhecimento científico. É muito importante estabelecer protocolos de investigação rigorosos e cruzamento de estudos com vista à obtenção de novas respostas, pois temos como objetivo elevar o conhecimento da ortopedia funcional dos maxilares a patamares cada vez mais altos.